Olá, olá, olá! Esse é o programa Viagem Mais, sempre levando para você o que há de melhor na gastronomia, hospedagem, cultura e atrações locais. Eu sou Álvaro Júnior, hoje estamos aqui em São José dos Ausentes, divisa de Santa Catarina com o estado do Rio Grande do Sul. A cidade tem um pouco mais de 3 mil habitantes e aqui, gente, que se encontra os canyons. São 8 canyons que já serviram aí de cenário para grandes novelas. Tudo isso e muito mais você confere agora no programa Viagem Mais. E para você que está vindo conhecer São José dos Ausentes, pode ficar bem tranquilo, porque a cidade é bem sinalizada, como por exemplo aqui nesse ponto que a gente está, em que ela mostra as fazendas, pousadas. Cada fazenda dessa tem o seu próprio atrativo, gente. Então, por exemplo, Fazenda Parados da Serra, Fazenda Montenegro, Fazenda Morro da Cruzinha, Estância de Otonho e o Pico e Canyon Montenegro. Tudo isso vocês vão conhecer comigo agora. Vamos lá! Antes de chegar na fazenda Cachoeirão dos Rodrigues, passamos na fazenda Potreirinhos, onde é possível avistar o desnível dos rios. Os rios Silveira e Divisa correm em paralelo, em direções contrárias. O desnível de 18 metros entre eles permite ver as correntes de cima. Para isso, é preciso atravessar o rio Silveira a pé, com a água no joelho, sobre o leito de pedras. A única entrada é pela fazenda Potreirinhos. A partir da sede, a caminhada até a margem do rio leva em média 10 minutos. Estamos agora na fazenda Cachoeirão dos Rodrigues. Eu acabei de tomar um Camargo, que é um café com leite tirado direto da teta da vaca. E agora a gente vai fazer uma trilha que vai nos levar para o Cachoeirão dos Rodrigues. Aqui, como vocês podem ver atrás de mim, está a primeira queda do rio. Aqui os rios já estão unidos. Lá atrás é onde ocorre o desnível dos rios. Agora a gente vai fazer a trilha que vai nos levar para a queda principal, que são 34 metros, que é a famosa Cachoeirão dos Rodrigues. Vamos lá, gente! Let's throw them out the window. That's what those lovers do.
E para recompor nossas energias, fizemos uma parada na fazenda Aparados da Serra, onde foi servido um buffet de almoço em que tudo que a gente comeu foi feito na própria fazenda. E o melhor, você se sente completamente em casa. Toda a administração do restaurante é feita pela família. Lá, eles também servem café da tarde e jantar. Estamos agora na pousada Montenegro, onde tem a atividade da pesca esportiva. Para você que não sabe o que é a pesca esportiva, você pesca o peixe e depois devolve ele para a água, você não consome. E a gente vai bater um papo agora com o João Vitor, está preparando lá a vara. Ele que ensina os hóspedes a pescar, tudo. Tudo bem, João Vitor? Tudo. Beleza? Beleza. João Vitor, quais os tipos de peixe que dá para encontrar aqui? Black bass, traíra, carpa capim, carpa húngara. E o Black Bass é o que é famoso aqui? O Black Bass é tipo um tucunaré, só que de porte menor. Ele dá mais largo do que o tucunaré, só que de porte menor. E ele foi trazido dos Estados Unidos? Foi trazido dos Estados Unidos. Não é natural daqui? Não, não é natural. E qual que é o mais comum de pescar? O mais comum de pescar aqui é a carpa capim e a traíra. São grandes? Qual que é o tamanho mais ou menos? Eu não entendo nada. Depende. A carpa capim aqui tem uma que dá uns 15, 20 quilos. Ah, é bastante? É bastante. É a traíra deve ter uns 2, 3 quilos. E daí pra cada peixe tem um tipo de isca? Como é que funciona? É, pra cada peixe deve ter um tipo de isca, né? O que que tem aí? É, essa daqui é mais usada pra traíra. Que daí ela vem por cima da água, daí não enrosca. E essa daqui que eu tô usando é mais pra black bass mesmo. Clínica Patrícia Oderbaum, localizada em Canoas, Rio Grande do Sul. Infraestrutura pensada para o seu conforto e segurança e para o sucesso dos procedimentos. Transplante capilar FUE, a solução definitiva para acabar com a calvície. Folículos retirados do próprio paciente e implantados um a um para um resultado muito natural. Saiba mais em clinicapatriciaoderbaum.com.br. A Cruz Missioneira é um marco histórico do município. No dia 14 de março de 2018, foi realizada a reinauguração da Cruz Missioneira, na fazenda Morro da Cruzinha. A original foi posta por ocasião da passagem jesuítica na região em 1727. Os jesuítas, juntamente com os índios Tapé, levantaram uma cruz para registrar o domínio da Vacaria dos Pinhais. A nova cruz, colocada no ano de 2018, foi feita pelo artesão Mário Borréa, que a fez entalhada em madeira e patrocinada pelo médico Manfred Baumann, ambos da cidade de Passo Fundo, que estando na região há alguns anos, se encantaram com a história e quiseram contribuir para o seu resgate.
Juntamente com o apoio da equipe da Secretaria de Turismo e Cultura, que não poupou esforços para organizar a logística de transporte até o local, bem como de instalação e consequente valorização de toda a sua história. Todos se uniram para o resgate desse pedaço de história, que marca a passagem dos primeiros jesuítas e tropeiros, abrindo caminhos de passagem, encurtando distâncias com tantas dificuldades. Meio atarantado que nem cuspe em procissão. Quase sempre chego assim meio com sede. Quebro meu chapéu na testa de beija santo em parede. E no relance, se eu não vejo alguém de farda, eu grito, me serve um liso daquela que mata o guarda. E no relance, se eu não vejo alguém de farda, eu grito, me serve um liso daquela que mata o guarda. E tá rolando o Torneio do Laço aqui na Fazenda Erva Mate, mas o foco tá aqui, ó, na gastronomia com a Dona Nilda. Dona Nilda, conta pra gente o que vocês estão preparando. É o arroz carreteiro de charque, é isso? Exatamente. A gente tá preparando, é de praxe já, é uma coisa bem cultural da nossa região aqui, proporcionar pro pessoal que vem no rodeio o carreteiro de charque. Esse carreteiro é uma preparação bem antecipada, que a gente faz, pega a carne, que é abatida aqui na fazenda aqui mesmo. É preparado o charque. O charque nada mais é do que uma carne escolhida, uma carne boa, temperada com sal e colocada dentro de uma caixa de tela e deixado 4 dias ao sol bem forte. Depois a gente pica ela bem picadinha, frita a carne, coloca o arroz e, como vocês podem ver, são para mais de 300 pessoas que a gente Esses três faz. Panelões, Esses então, três panelões serve até 300 pessoas. Até 300 pessoas. Bastante. Que é o pessoal que está no evento nos prestigiando. Sim, aqui. Claro. Tem que preparar daí, o pessoal fica morrendo de fome e vem aqui depois comer. Claro. Laça, se diverte e, ao mesmo tempo, porque é uma confraternização. Sim. Nada mais é uma família proporcionando, que é a família da Fazenda Erva Mate, a família Montenegro, que faz, que proporciona esse churrasco. E esse evento vocês fazem uma vez por ano? Uma vez ao ano. Normalmente nessa mesma época, em março. Então, no ano que vem, quem quiser, quem está assistindo a reportagem, pode vir aqui. Pode vir aqui. Chama o pessoal para vir conhecer, então. Vem conhecer o rodeio da Erva Mate, da nossa família que a gente proporciona, para o pessoal vir se divertir. Os laçadores de plantão aí, estejam todos convidados. Eu grito, me serve um liso daquela que mata o guarda. Já para quem curte adrenalina, temos o camping Toca da Onça. Ele funciona também como um hostel. O que mais se destaca é a estrutura do lugar. E lá também é possível fazer o esporte de escalada. Contém uma mega estrutura, com paredão de pedra, originais do lugar. Contato com a natureza e aventura não faltarão para você que quiser se hospedar aqui. Estamos na Estância Tio Tonho, onde a gente vai fazer um super passeio a cavalo até o Cânion Montenegro. O passeio tem mais ou menos 1 hora de duração até o Cânion e 1 hora para retorno. Pode ser feito de uma até um grupo de 14 pessoas. E essa aqui é a Revolta, a minha companheira até lá. Vamos lá, gente! Asas de noite em meus ombros sobrando caça, longe das casas ombreada, barro e capim. Faz tempo que eu não embalo meu poncho inteiro, nem abro as asas de noite pra um sol de abril.
Faz muitos dias que eu venho bancando o tino. Das quatro patas do zanho peixando frio. Troco um compasso de orelha a cada pisada. No mesmo tranco da várzea que se encharcou. Topa nas abas sombreiras que em outros ventos aguentaram as chuvas de agosto que Deus mandou. Troco um compasso de orelha a cada pisada. No mesmo tranco da várzea que se encharcou. Topa nas abas sombreiras que em outros ventos aguentaram as chuvas de agosto que Deus mandou. E chegamos aqui, gente, ao nosso destino. Foi um passeio a cavalo super agradável, super bacana. Cavalos mansinhos, já estão acostumados. Cavalgada durou menos de uma hora, foi bem tranquilo. Aqui a gente pode avistar o Pico Montenegro, que é o ponto mais alto do estado do Rio Grande do Sul. E aqui o visual deslumbrante, né? Que é o cânion mais visitado de São José dos Ausentes, que é o Cânion Montenegro. Vocês podem avistar ali no fundo, tá? A cidade de Morro Grande, que é Santa Catarina. E aqui em cima é o Rio Grande do Sul. É um visual realmente, gente, de tirar o fôlego, um contato com a natureza, uma beleza esplêndida que não se vê em todo lugar. Você pode ficar horas aqui contemplando o visual, é realmente incrível. Ali no fundo, acho que vocês não vão conseguir ver muito bem na imagem porque a água está muito fraquinha, mas tem uma cachoeira, é a Cachoeira da Cruzinha. Como está tendo uma época muito fraca de chuva, a água está bem fraquinha. Mas dependendo da época do ano, com muita chuva, dá pra ver e ficar uma cachoeira, um formato bem bacana, bem bonito. E é realmente deslumbrante, gente. É 700 metros de altitude. Tem uma extensão aí de 4 km e largura 1 km. Tem que tomar cuidado, claro. Mas é realmente tentador. É lindo. A vista é espetacular. Vale muito a pena, realmente. Por isso que é o cânion mais visitado aqui de São José dos Ausentes. Maravilhoso. Clínica Patrícia Oderbaum, localizada em Canoas, Rio Grande do Sul. Infraestrutura pensada para o seu conforto e segurança e para o sucesso dos procedimentos. Transplante capilar FUE, a solução definitiva para acabar com a calvície. Folículos retirados do próprio paciente e implantados um a um para um resultado muito natural. Saiba mais em clinicapatriciaoderbaum.com.br. A fazenda Valdemar dos Santos Bueira é a segunda fazenda mais antiga do município. Lá abriga o museu, um dos maiores museus familiares da América Latina. É de propriedade da família do Sr. Valdemar e guarda peças únicas e curiosas de diversas épocas. Tudo muito organizado e limpo. O museu guarda uma rica e vasta parcela da história do lugar, graças à dedicação do fundador, Sr. Valdemar,
e sua família, que levou adiante essa importante contribuição à cultura e história do seu povo. Dentro da propriedade, também é possível avistar o mangueirão. Várias são as teorias sobre a origem desta construção. A mais provável é de que foram construídas pelos jesuítas que passaram por lá na época. Ainda dentro da propriedade, é possível avistar um cemitério indígena. O local realmente é cheio de história e cultura, que vale a pena ser conferido. A pousada Encanto da Boa Vista, como seu próprio nome já fala, encanta pela vista do lugar. É realmente uma paisagem privilegiada. Além da hospedagem, a pousada também oferece pensão completa. A administração é toda familiar. É a mais nova pousada da região, com apenas 4 anos de funcionamento. Além de tudo isso, a pousada ainda conta com a fabricação própria de seu licor. E para você que está pensando em se hospedar neste local incrível, fique sabendo que são apenas 12 chalés. Um outro local encantador que vale muito a pena ser visitado é a pousada Sítio Vale das Trutas, que além de hospedagem, também serve de restaurante. E no seu menu, conta com deliciosas trutas conservadas no próprio local. Um prato cheio para quem gosta de natureza, conforto e gastronomia. E olha só que bacana o que eu descobri aqui na Fazenda Rincão Comprido. É a produção de queijo artesanal. Vamos comigo agora conhecer esse processo. E eu tô aqui com a Ednaira, ela vai explicar pra gente como funciona o processo desse queijo incrível. Ednaira, um prazer estar aqui, muito obrigado por receber a gente. Explica pro pessoal e pra mim também como funciona o processo desse queijo, que eu realmente não entendo nada. Então... Sim, eu agradeço a visita de vocês aqui na propriedade, na Fazenda Rincão Comprido. O processo dele é leite, coalho e sal, que é a receita, somente isso. Não vai nenhum fermento, nenhum outro tipo de aditivo no queijo, é só essa receita, né? As vacas são ordenhadas uma vez ao dia, só na parte da manhã, né? E as raças de corte, que são o franqueiro com o Devon, com o Angus, essa mistura de raças que faz com que o queijo artesanal serrano tenha esse sabor diferenciado. E logo mais vocês vão experimentar. Então é a raça que mais ou menos que determina o resultado final do queijo? Também. A raça é um dos fatores. Uhum. Outro fator muito importante é que o queijo artesanal serrano, ele é feito a pasto nativo. Né? Na nossa região tem mais de 400 espécies de gramíneas e leguminosas. E no verão a oferta é somente desse pasto nativo. Entendi. Né? Então, o manuseio entre o ordenhar, a gente ordenha a mão, né? É uma hora mais ou menos para a ordenha e depois mais o processo é mais uma hora. E daí já está finalizado o processo, o feitio do queijo artesanal serrano. É rapidinho? É rapidinho. Então também de acordo com o tempo que ele matura? Isso. Aqui na propriedade, daí acima dos 60 dias de maturação, que é o queijo artesanal serrano, ele tem que ser 60 dias de maturação, comercializado acima dos 60 dias. Né? Ele vai adquirindo o seu sabor. Como ele é feito de leite cru, ele matura por 3, 4, 1 ano, 2 anos, ele vai cada vez modificando o sabor, né? E ficando a cada época, a cada tempo de maturação, a cada 30 dias, né? Ele vai modificando o sabor. Legal. Aqui a gente tem queijos que a gente consegue na propriedade, com uma pequena propriedade, né? Propriedade familiar. É eu, o meu pai e minha mãe que a gente trabalha na produção, né? Em média a gente consegue segurar o queijo até uns 9 meses, né? A gente vende para outro que matura os queijos. Tem outra pessoa que compra nossos queijos, que ele matura, ele compra
leva lá para São Paulo, daí ele matura por até 2 anos, né? Que daí ele lá ele consegue um preço diferenciado, né? E ele tem mais um conhecimento, assim, para poder fazer uma maturação diferente. Vamos experimentar então esse queijo que eu tô doendo. Tá, vamos experimentar. Deixar vocês com vontade, vai ter que vir para cá experimentar. Vamos lá? Ele é um queijinho com a massa mais amarelinha. Quantos dias tem de maturação? 100? 100 dias. 100 dias de maturação esse queijo. Tem um sabor bem. É, e ele vai ficando com essa mesma massa até com a conservação adequada, massa macia, até os 2 anos de maturação. Deixa só eu ver, a casca. Se eu experimentei direito. Muito bom, gente. Então, de parabéns. Gente, vem pra cá conhecer, que esse queijo aqui é maravilhoso. Para você que curte esporte e belezas naturais, não pode ficar de fora da próxima edição do pedal Rota dos Canyons. O evento teve agora sua 3ª edição e teve largada na pousada Altos da Serra. Os ciclistas percorreram mais ou menos 40 km, dando uma volta pela cidade, passando por 2 lindos canyons, o Canyon Boa Vista e o Canyon A Mola Faca. Para não ficar de fora da próxima edição, se ligue nos canais oficiais. E vamos encerrando o programa por aqui com essa vista esplêndida do Canyon Boa Vista, que possui a 6ª maior queda de cachoeira do Brasil. Agradeço muito a sua atenção, a sua audiência. Nos vemos no próximo domingo e continue nos acompanhando pelas redes sociais. Um grande beijo, fiquem com Deus!